Pela estação passam 140 mil pessoas diariamente. E na saída encontram um piano disponível para quem quiser tocar. A maioria deles nunca fizeram aula, eles apenas tinham um bom ouvido. A conclusão que eu chego é que só falta oportunidade para eles realmente para desenvolver o talento. O CD tem a participação de 7 pianistas da Luz. Além de cada um gravar uma música, ainda aparece no encarte com direito a foto e tudo. Quase que abandonado essa coisa de música, mas isso me fez renascer de novo. Vou pedir para a direção da Luz, né? Nunca tirar esse piano aqui. Ninguém precisa se preocupar, ele vai continuar aqui.